Bom dia, namastê, como é que estão hoje? O meu nome é Lisa, eu leo Spartagos, sou uma viajante que anda pelo mundo há 8 anos e durante a pandemia tive a honra de viver na Índia durante 26 meses e de aprender muito sobre yoga, sobre Ayurveda, Reiki e sobre a cultura indiana, que é uma cultura magnífica, com muita, muita sabedoria. Aprendi com grandes mestres e por isso decidi criar este canal para vir partilhar convosco um pouco de tudo isso que tive a oportunidade de aprender. E hoje venho-vos fazer uma pergunta. Aqui no canal já tenho mais de 50 vídeos publicados sobre tudo, muitas aulas de yoga facial, massagem ayurvédica, dicas sobre viagem, histórias de viagem. Tenho, no fundo, partilhado aquilo que o meu coração me manda cada dia que acordo. Mas há uma área da yoga que me apaixona muito, que é a yoga terapia, é a terapia de yoga. Porque que significa, no fundo, que através da yoga conseguimos não só curar doenças como preveni-las. Acima de tudo, tanto a yoga como a Ayurveda trabalham nessa perspectiva de prevenir para não termos que depois curar. É sempre na ótica da prevenção e é isso que realmente me apaixona, porque se nós, quando adoecemos, nos mandam imediatamente fazer isto, isto e isto, porque é que não o fazemos antes? Porque é que não faz parte da nossa vida ter uma determinada dieta, fazer exercício, meditar? Porque é que essas coisas não as colocamos na nossa vida antes de que a doença chegue? E essa é a filosofia da yoga e da Ayurveda, é exatamente a prevenção. A yoga terapia ensina quer o tipo de limpeza que devemos fazer para determinadas doenças, o tipo de pranayama, o controle da respiração que devemos fazer para cada doença, e obviamente também o tipo de dieta. E obviamente também as asanas, as posturas, portanto a prática de yoga que se deve fazer para cada tipo de doença. E eu gosto imenso dessa área, leio imenso sobre isso, aprendo imenso com os livros da Índia, porque realmente para mim apaixona-me poder aliviar determinados sintomas através da yoga. Muito melhor do que tomarmos químicos que nos dão cabo do estômago e que normalmente não curam, mas que adiam, não é? Que aliviam o sintoma naquele momento, mas mais tarde ele está lá, porque não vão ao fundo da questão, não extraem o problema. A yoga trabalha no sentido exatamente de prevenir, e quando já está a doença instalada, quando a pessoa já tem qualquer problema, diariamente, através da rotina da yoga, da dieta, etc., poder eliminar esse problema. E por isso eu tenho andado com esta vontade de vos fazer um conjunto de vídeos em que vos venho apresentar quais são as posturas que para cada tipo de sintoma, porque nem tudo é doença, não é? Como a dor de cabeça, problemas de estômago, rinites, sinusites, quando temos febre, problemas de coração, problemas de tiroide, o que é que se faz na menopausa, o que é que se faz antes, durante e depois do período menstrual, quando há problemas de fertilidade, enfim, os diabetes, enfim, infelizmente há tantos problemas, não é? Há tantos sintomas. Que há muita coisa para explorar e eu tenho um pouco esta vontade de vos mostrar isso, mas venho-vos perguntar se vos interessa. Basicamente, falo-vos muito ligeiramente, nem das limpezas vos vou falar, porque nós no mundo ocidental não as fazemos, mas sim vos vou falar das posturas. E do que tipo de shavasana, yoga nidra, que é yoga para dormir, na verdade, que podíamos fazer para cada uma dos sintomas. E também vos depois apresentarei a pranayama, o controle da respiração, que tipo de exercícios podemos fazer para melhorar nesses sintomas. Se vos interessar, começo aqui um repto
de vos fazer estes vídeos, uma vez que aqui já têm muitos vídeos de yoga para beginners e de muitas outras classes de yoga. E sim, estou entusiasmada com isso, mas digam-me a vossa opinião, está bem? Estes vídeos são acima de tudo para vocês. Para mim é ótimo, é maravilhoso ter a vossa companhia, ter o vosso feedback, mas acima de tudo faço estes vídeos para vocês, para poderem praticar e para poderem se aproximar da yoga e espero poderem se apaixonar pela yoga. Um abraço gigante, tenham um excelente dia. O Spartago está a ver se está tudo bem comigo. De mim e dele, um abraço aqui desde o paraíso. Estamos quase, quase a sair daqui, mas por enquanto ainda estamos aqui no paraíso, no México. Um abraço e até já.